Olá, pessoal! O episódio de hoje é Magali em O Bicho Devorão. Já deixe seu like, inscreva-se no canal e nos diga aqui embaixo se você gostou dessa historinha. Mãe, você já vai servir a janta? Não, Magali, ela não tá pronta ainda. Acabou a luz no bairro, por isso não posso usar o micro-ondas. E você sabe como o forno do fogão demora para aquecer. Ué, o que aconteceu com a comida que já estava pronta? Uma menininha muito estabanada, de vestidinho amarelo, comeu tudo antes da hora. Lembra? Uma menininha? Muito lindinha? Aposto que ela estava muito faminta, né? Pobrezinha, não vamos brigar com ela, tá? Não, Magali, mas por causa disso vai demorar um pouco para preparar mais comida. Beleza, então. Vou ver se a janta já tá pronta na casa da Mônica. Como é que é? Você vai aonde? Fazer o quê? Nossa, que escuridão. Parece até cena de filme de terror. Bateu um medão agora. Tomara que não tenha um monstrão escondido por aqui. O que foi isso? Foi o lobisomem? A mula sem cabeça? A jumenta voadora? Foi só o meu estômago roncando. Que boba que eu sou. Aqui está a casa da Mônica. Turma, vocês ouviram esse barulho que veio lá de fora? Tô de olhos tapados, não ouvi nada. Nem eu. Mas eu tenho certeza de que eu escutei um grito pavoroso. Antes um grito pavoroso do que um trovão de chuva. É o que eu sempre digo. Pessoal, isso me lembra de uma história. Que história? Tem chuva na história? Se tem chuva, eu não quero ouvir. Não, é a lenda do bicho-papão. Bicho-papão. Aquela história pra assustar criancinhas. Ninguém acredita nisso. O nome dele devia ser Bicho-bobão. Isso, continuem zoando mesmo. Vocês não vão dar risada quando ele aparecer pra papar vocês. Papar? O que é papar? Eu fiquei sem internet esta semana. Não tô por dentro dessas gírias novas. Nem eu. Que gírias, seus bobões! Papar quer dizer comer, mastigar, engolir, devorar suas entranhas. Entenderam? O que é entranhas? Deve ser outra gíria nova. Odeio ficar sem internet. E tem mais. Minha mãe falou que o bicho-papão é uma criatura sobrenatural faminta que devora criancinhas malcriadas como vocês dois. Desde quando nós somos malcriados? A Mônica dá coelhada nos outros e o Cascão não toma banho. Cascão, me ajuda! Eu não quero ser pego pelo bicho devorão! Bicho devolão? Sim, resolvemos mudar o nome dele para não haver mais confusão. Sim, o verbo devorar é muito mais conhecido e autoexplicativo do que o verbo papar. Ué, estão levando a sério agora? Não foram vocês que disseram que o bicho-papão era só uma história para assustar criancinhas? Enquanto isso, lá fora... Que estranho, ninguém atende a campainha. O que será que aconteceu? Será que não tem ninguém em casa? Ou será que a Mônica e seus pais foram devorados por aquele monstrão que gritou 5 páginas atrás? Não, espera! Aquilo foi só a minha barriguinha. E a campainha não funciona porque não tem eletricidade. O negócio é bater na porta mesmo. Vocês ouviram isso? O bicho devorão tá batendo na porta.
Eu não ouvi nada! Por que o bicho-papão ia bater na porta, sua maluca? Sei lá, talvez ele seja uma assombração muito educada que não entra na casa dos outros sem ser convidada. Sim! Talvez ele só queira uma xícara de açúcar emprestada, não é? Lá fora, Aff, ninguém atende, mas estou ouvindo vozes lá dentro. E todas as luzes da casa estão apagadas. O que será que eles estão aprontando? Aposto que apagaram as luzes para fingir que não tem ninguém em casa, só para não dividirem a janta comigo. Eles vão ver só. Tive uma ideia. A porta do quintal sempre fica aberta. Vou entrar por lá e fazer uma surpresa para eles. Ué, pararam de bater? Acho que foi só o vento. E desde quando o vento bate na porta? Bom, pode ter sido apenas o Monicão. Ai, será que ele tá assustado correndo pelo quintal? Pode ser. Tenho que ver isso. Esperem aí, ok? Do que você está rindo? Isso é perfeito. A Mônica tá caindo como um patinho. Do que você está falando? Caindo de onde? E que patinho é esse que eu não conheço? Você não percebe? Eu inventei toda aquela história do bicho-papão pra assustar a Mônica. Ah, não! Quer dizer que isso tudo é só mais um plano infalível? Tô fora! Não tô a fim de ganhar uma coelhada hoje. Calma, Cascão. Não vai ter coelhada. Eu vou fingir que sou o bicho-papão e ela vai me entregar o coelhinho pra não ser devolada. Quê? Como assim? Tá certo que você é feio, mas ela nunca vai confundir você com o bicho-papão. Eu trouxe uma máscara. Olha só. Ah! Ai, seu bicho devorão, não me mastigue, por favor. Eu sou bem magrinho. Pega o Cebolinha que ele é bem mais barrigudinho e... Cascão, deixa de drama. Não tem bicho-papão nenhum. Sou eu, Cebolinha. Esqueceu? Ah, Cebolinha, nós temos que sair daqui. O bicho devorão é real. Ele estava aqui neste minuto, mas agora sumiu e... É só uma máscara, Cascão, pra assustar a Mônica. Aff, que brincadeira de mau gosto. Esse negócio de pregar peças nas pessoas pode ser perigoso. A pessoa pode surtar e ter um piripaque. Daí, ela sai correndo achando que viu um dragão de verdade e então ela pode subir numa árvore tentando fugir do bicharoco e acabar presa lá em cima sem conseguir descer. E aí sua mãe tem que chamar o corpo de bombeiros para tirar ela lá de cima com uma escada gigante. E como se isso não fosse mico bastante, você ainda aparece no Jornal da Tarde todo sujo de caca de passarinho, porque os pombos usavam justamente aquela árvore como banheiro. Ah, foi por isso que você apareceu ontem no Jornal da Tarde? Sim, mas o trauma já passou. E o dragão? Era só uma lagartixa. Mas era uma lagartixa enorme e assustadora, que cuspia fogo pelas ventas. Juro! Podemos prosseguir com o plano? enquanto isso, na cozinha... Mônica, mãe da Mônica, tem alguém aí? Acho que não tem ninguém em casa. Aonde será que eles foram? O que eu faço? Aviso os meus pais? Ligo para os bombeiros? Não, já sei. Vou comer toda essa comida que eles deixaram aqui. Eles vão ficar tão contentes que eu não deixei a comida estragar. Eu sou mesmo uma menina muito boazinha. Nham, nham, nham. Cebolinha, você ouviu isso? Parece o som de um monstrão mastigando alguém. Ah, eu sabia! O bicho devorão engoliu a Mônica! Nós somos os próximos! Nós somos os próximos! Calma, Cascão. Não existe nenhum bicho-papão. O
bicho-papão é leão! O bicho-papão é leão! Cebolinha? Cascão? Por que vocês saíram correndo? Que nojo! Saí pra procurar o Monicão e acabei caindo numa poça de lama. Tô toda estropiada. Acho melhor eu ir tomar um banho. Ele foi na direção do banheiro. Será que podemos sair agora? Não, é melhor a gente continuar escondido aqui. Ah, nem vem! Este esconderijo é meu! Ah, Chaveco! De onde você surgiu, criatura? O que você tá fazendo dentro do armário? Ué, vocês esqueceram que estamos brincando de esconde-esconde? Até agora ninguém me achou. Sou bom ou não sou? Sim, mas isso foi, tipo, na semana passada. Você tá escondido aí esse tempo todo? Ah, como é que é? A brincadeira já acabou e vocês esqueceram de me avisar? Ninguém lembrou que eu também estava brincando? Nunca fui tão humilhado em minha vida. Belos amigos vocês são. Parei com vocês. Deu por hoje. Chaveco, volta aqui! Não podemos nos separar! O bicho-papão tá por aí! Ah! O que foi isso? Veio lá da cozinha. Parecia a voz da mãe da Mônica. Temos que salvar ela. O que vamos fazer? Já sei! Você distrai o bicho-papão e eu resgato a mãe da Mônica. Quê? Por que eu tenho que distrair o monstro? E o que você sugere que a gente faça? Vamos tirar na sorte. Quem pegar o menor fio de cabelo vai distrair o monstrão. Ah, você alongou 2 fios do meu cabelo! Ué, não podia? Agora você passou dos limites, galoto! Ah, bicho devorão, me ajuda! Cascão, por que você está correndo no escuro? Dona Mãe da Mônica, você está viva? Como a senhora escapou do bicho devorão? Que bicho devorão? Do que vocês estão falando? O bicho-papão está atrás da gente! Ele já pegou a Mônica e... Quê? Mônica, onde você estava? Tomando banho. Ah, é muito pior do que ser devorada pelo bicho devorão. Como você ainda tá viva? Ah, alguém pode me explicar o que está acontecendo aqui? O bicho-papão bateu na porta, mas não tinha ninguém lá. E depois ele atacou a senhora na cozinha. Ninguém me atacou na cozinha. Só gritei porque toda a comida que eu preparei para o jantar desapareceu. Como é que é? Comeram tudo? Sim, até a canjica da sobremesa. Uau! Eu já sei o que aconteceu. Segundo a lenda, se você alimentar o bicho-papão, ele não devola nenhuma criança mal criada naquela noite. Isso quer dizer que, agora que ele já comeu, nós estamos salvos. Então ele foi embora? Sim. Viva! Viva! 20 vivas! Oh, como a vida é bela! Nunca mais vou ser malcriada com os outros. Duvido muito. Ok, eu não acredito em bicho-papão. Então, quem será que comeu toda a comida? Enquanto isso, na casa da Magali... Agora sim eu tô satisfeita. Magali, onde você estava? Eu fiquei preocupada, sabia? Eu só fui jantar na casa da Mônica, do outro lado da rua. E por que você foi para lá? Eu não falei que estava preparando outro jantar? Ele já está pronto. Sério? Nham, estou morrendo de fome. Mas... Você não jantou na casa da Mônica? Sim, mas a comida de lá não é tão deliciosa quanto a sua. Sei. Querendo me agradar com elogios, não é, malcriada?
Lembre-se de que o bicho-papão adora pegar criancinhas malcriadas. Bicho-papão? Isso é só historinha boba para assustar criancinhas. Bicho-papão não existe. Sei. Quero dizer, se ele fosse de verdade, por que ele nunca devorou nenhuma criança do bairro, hein? Enquanto isso, na casa do Dudu... Prontinho, Dudu. Aqui está seu jantar. Obrigado, mamãe. Ainda essa mania de jantar no quarto? Por que será que ele faz isso? Não faço ideia. Bom, pelo menos assim ele come toda a comida. Boa noite. Tá na hora do jantar. Obrigado, amiguinho. Estava morrendo de fome. De nada, senhor bicho-papão. Obrigada por assistir. Inscreva-se no canal e aproveite, assista esses vídeos que estão mostrando aqui para você. Até mais. Tchau!